E aí, galera, tô aqui arrumando a minha mala. Nós vamos fazer uma surpresa pra minha família do Brasil. Minha irmã tá se formando em medicina e eu vou chegar lá de surpresa. Eles não fazem a menor ideia de que eu vou pra lá. Tô aqui fechando essa mala, nós vamos sair daqui a pouco. Eu vou levar você junto comigo nessa viagem. Vamos descobrir qual vai ser a reação deles quando me ver chegando lá. Vem comigo. Galera, já tô aqui esperando o Uber. Já tá vindo, vão ser acho que 24 horas de viagem. Vou pegar três aviões, um ônibus, mais um Uber que tá chegando. Vai ser chão, vou, galera. Vou pegar um voo daqui pra Madrid, de Madrid pra São Paulo e de São Paulo pra Salvador. Vou levar vocês junto comigo nessa viagem. Vamos lá. Ele já tá chegando ali. E aí, galera? Rapaz, cheguei aqui no aeroporto. Tá faltando mais ou menos umas 6 horas para eu conseguir despachar a mala e mais 2 horas para eu embarcar. Cheguei muito cedo, galera, porque como eu moro longe daqui, não dava para vir de carro, porque eu não ia ter onde deixar o carro aqui. Se eu deixasse no estacionamento do aeroporto, ia pagar uma fortuna quando eu voltasse do Brasil. Então eu vim de ônibus. E o único ônibus que tinha saindo de minha cidade para cá hoje chegava aqui assim, muito cedo. Então eu vou realmente morfar aqui no aeroporto. Sentei aqui, achei um lugarzinho aqui para ficar. Dá para ver ali já os aviões. E aí a gente vai ter que esperar aqui umas 8 horas até conseguir entrar num avião desse aí rumo ao Brasil. Vão ser mais de 10 horas de viagem. Saindo daqui, eu vou direto para São Paulo. Chegar em São Paulo, vou fazer ainda uma escala para Salvador. Devo ficar mais umas 2 horinhas em São Paulo e mais 3 horas de voo de São Paulo para Salvador. Então é chão, viu, galera? É uma viagem longa, muito cansativa. Só devo chegar em Salvador amanhã, 3 horas da tarde de amanhã, ou seja, mais de 24 horas de relógio viajando. É muito chão, mas eu estou bastante ansioso para chegar. Vamos ver como é que vai ser a reação lá da família. Ninguém sabe, galera, ninguém sabe. Eu vou filmar tudo para vocês. Acompanha aí. Perdeu o voo. Meu primeiro voo atrasou. Primeiro voo atrasou. Vou perder minha conexão pro Brasil. Não aguento mais correr. Já estão encerrando o embarque. Eu vou ser o último. Eu vou ser o último a entrar, galera. O preparo físico tá horrível. Não aguento mais correr. Não posso perder esse voo, não. Que amanhã ainda vou ter que pegar outro voo saindo de São Paulo para Salvador. Ai, meu Deus. Não aguento mais correr, não. Seja o que Deus quiser.
Tô passando mal já de tanto correr. O aeroporto é enorme aqui em Madrid. Tá difícil de achar. São Paulo. Obrigado. Graças. O rapaz aqui do aeroporto me ajudou. Acho que eu tô chegando. É, galera. Vai dar certo, vai dar certo. S48. Meu Deus, vou ser o último a entrar. Oi? Cheguei. Obrigado, passei. Graças. Obrigado. Graças. Vamos entrar, galera. O último, galera. Olha pra isso. Não tem ninguém. O último a entrar no avião. Meu Deus do céu. Quase eu perco. Vou perder. O último. Não aguento mais correr, não. Não aguento. Meu Deus, tem ninguém, galera. Ó, o avião sozinho. Meu Deus. Faltou pouco, viu? Faltou pouco, mas eu vou entrar no bichão. É, galera. Primeira etapa concluída, estou aqui agora no aeroporto de São Paulo. Desde ontem que eu estou na rua, já deve ter se passado já aí, sei lá, umas 15 horas que eu estou na rua. 15 não, já deve ter se passado já umas 20 horas que eu estou na rua. Mais 4 horinhas aí, a gente deve estar chegando em Salvador. Estou aqui já na frente do portão de embarque. E foi complicado, galera. Rapaz, 3 voos, um Uber, um trem e um ônibus. Tudo isso pra chegar em Salvador. Minha família não faz ideia que eu tô chegando, galera. Vamos ver como é que vai ser a reação deles. Fica comigo aí, que daqui a mais 3 horinhas a gente já desembarca lá em Salvador. Minha irmã vai estar lá me esperando, ela é a cúmplice. Vou gravar tudo pra vocês. Chegamos, galera. Pegar a mala. Sim, meu pai e a mãe não percebeu nada. Os dois estão desconfiados. Minha mãe tá desconfiada porque eu comprei.
degradado de latinha de Guaraná Antártica lá na geladeira. Menino, Guaraná. Ah, vocês estão muito na cara, velho. Que porra você comprou Guaraná, velho? Eu fui no mercado comprar uns negócios pra mim e falei, porra, vou comprar Guaraná Zero pra ir. Ah, velho, pela arte, você dá na cara, pô. Só que aí ela não falou nada. Só que Igor falou, você tá demorando muito, tipo, você e minha mãe, tá chovendo, não pegue seu vestido hoje não. Eu falei, minha mãe tem que pegar hoje de qualquer jeito, ela, minha filha, se eu pegar muito engarrafamento. Gente, mas eu tinha que sair de casa, véi, pra ter alguma coisa pra falar, entendeu? E o Caribe, que eu vou ter na foto do final. Ah, Caribe. Ai, eu agora não, tá de Caribe que eu gosto e bota na geladeira, ela já vai perceber, né, meu? Então a gente vai ter nem mais graça. Vamos bolar aqui como é que a gente vai fazer quando chegar lá. Você vai ficar atrás do meu vestido. Eu vou vir com o vestido pendurado aqui. Não, eu vou ficar dentro do carro. Você fala, minha mãe, pega ali o vestido que é pesado. Não, não vai alguma dar tempo coisa assim. Eu pensei da gente sair no carro juntos. Eu colocar o vestido assim pra cima. Que o negócio do vestido preto aí é grande, entendeu? E aí você vinha atrás. Na hora eu abaixava. Aí eu parei de aparecer você. Já em pé na sala, entendeu? Eu com o vestido aqui na frente. Aqui, essa capa aí. Não sei, velho. Ficaria mais legal. Só que a gente não vai filmar, ter tempo. Se aproximando do carro. O carro tem vidro fumê, não vão ver nada. Tá, então eu vou deixar você no carro. Eu vou falar, meu pai pega meu vestido lá. Meu pai vai retar. Até eu pedir pra alguém ir no carro. Ah, então eu tô saindo. Não, eu posso tentar. Se não der certo, eu vou falar, saia. Ah, você é muito bestalhada. Não, pô, mas eu sei enrolar, Foda, você entregou a porra, vai ter nem mais graça. Vai ter sim. Eu vou chegar lá e meu pai falar, eu sabia, Daniele falou, tu largou tudo aí. Não, isso eu sei, Igor, isso eu sei porque eu sei de você, mas eles não sabem. Meu pai hoje falou de manhã, rapaz, tu achando que Igor vai aparecer aqui? Eu falei, oxe, por quê? Com a cara mais simples. Aí ele, não tá me atendendo, eu falei, e quantas vezes Igor já fez isso com você? Aí ele, eles sentem, minha mãe fala também, rapaz, Igor vai vir, não é possível. Eu acho que eles estão falando isso por causa do evento de São Paulo. É isso, claro, eles sabem que, e minha mãe falou, isso é possível, seu irmão veio aqui, tá vindo pro Brasil, na semana que vem não vai vir pra sua formatura. Aí a gente falando, não, minha mãe, como é que ele vai ficar lá pra se sozinha, menino trabalha, não tem como. Tem alguém aí? Não. Não tem ninguém aqui. Deve estar lá dentro. E agora? Vai sair por aqui, abre o vestido aqui e eu vou atrás dele. E se alguém sair na porta ali? Não! Tá do outro lado, do outro lado. Eu tava imaginando isso. Eu também! Tá, eu queria café?